Pintinho no fundo da quadra, o passe atrás, Jorginho! Gol do Cascavel! Jorginho bota lá dentro! Comemora muito junto com os outros jogadores, reveja! O passe do Pintinho e a tacada de bilhar do Jorginho, sem chances para o Dudu! Faltando 6 segundos, agora Cascavel 1, Blumenau 0, Jorginho, Paulinho japonês! Golaço do Jorginho, né? O jogador que mais ofereceu perigo para a equipe de Blumenau. E muito bem na jogada, né? A defesa muito lá atrás acabou espaçando, né? O Pintinho foi muito bem, usou todo o espaço da quadra para receber essa bola no fundo e jogou essa bola para trás. E o Jorginho de primeira, né? Que mata o goleiro ali, fazendo um belo gol. Olha lá, não, foi de primeira, foi dois toquezinhos, mas muito rápido, né? Abrindo o marcador a favor do Cascavel no finalzinho do primeiro tempo. E acaba o primeiro tempo!